Segura aí, doido. Sim. Segura, doido. Segura. Agora tá pegado, viu? Ô, macaquinho diferente, viu? Tá doido na pegada, galera. Dia 3 de julho de 2021. Vai pra tu, Jarivão. Olha. Isso é o doido, Jarivão. Agora para tirar aqui é uma resenha. Hein? Agora tá pegada até a alma. Tá mesmo, isso é doido. Pegada mesmo. Deixa eu tirar agora. Solta, doido. Solta, doido. Solta, pai, solta. A soltura do galo aí, galera. Gado doido na pegada. Dia 3 de julho de 2021. Vai pro grupo Fanático pro Passo, Passo de Luxo, meu Roiba Campear, amante dos passos, amante do esporte. Grupo dos Taboqueiros, criador do Nordeste. Passo de Luxo. Vai para meu amigo Betão, Alex, Adriano, compadre Massa. Vai para meu amigo Célio, que tá aqui mais eu. Naldinho. Naldinho Bugueiro. Vai para meu amigo Rafinha. Meu amigo Novinho. Vai para você, Novinho. Para Aldo. Para Jade, já falei. João do Brejim. Meu parceiro João botou essa peça na minha mão. A meu amigo Sula. Rocine, Rociene, Dão Ramos. Meu amigo Michel. Meu amigo João. João Extraordinário de Afogado. Meu amigo Theo aí, que ficou me devendo salve aí, dono do galo Ciclope. Enfim, galera, a todos aí.